dois tipos de medo e de coragem. O meu é de quem finge que nada é perigoso. Deixa só te dizer que eu tô mais rápido, mais forte, mais corajoso do que da última vez. O seu é de quem sabe que tudo é perigoso nesse mar imenso. Tu esqueceu de mim, foi? O senhor fala português, né? Falam. Eu sinto muito, senhor. Que infelizmente o amigo do senhor foi vítima de um afogamento. O que é que tu vai fazer se eu sumisse um dia nesse mar? Como é que o Aquaman vai sumir no mar? Se ele já é do mar. Isso aqui. Meu, não é você só não. Na minha vida, tenho mãe, eu tenho irmão. Miss Feiger! Te escrevo pra dizer que eu não morri. Só voltei pra casa. Just for one.